se você acha que não leva jeito para jardinagem ou que não tem o dedo verde, prepare-se para conhecer 5 plantas que são muito fáceis de cuidar e que ficam lindas dentro de casa. Aproveita para deixar o joinha aqui embaixo e se inscrever no canal, porque aqui tem dica boa toda semana. Eu sou Alessandra Fernandes, engenheira agrônoma, e esse é o Mundo Agro, canal que fala tudo sobre plantas sem enrolação. Chega de desculpa para não encher a casa de verde. Existem muitas plantas que são super fáceis de cuidar e que vão deixar a sua casa ainda mais bonita. Hoje você vai conhecer 5 delas, e a primeira é a espada de São Jorge, que cresce muito bem até em ambientes com pouca luminosidade. Mas se o seu cantinho bate sol, não se preocupe, porque isso não vai ser um problema. Essa planta é bem resistente e aguenta o sol direto. E por falar em resistência, essa planta também aguenta períodos de seca, por isso não precisa se preocupar com as regas. A espada de São Jorge só precisa ser molhada quando a terra estiver completamente seca. A segunda planta muito fácil de cuidar é a jiboia, que também é muito resistente, mas fica ainda mais bonita em ambientes de meia sombra, que sejam bem iluminados, mas que não recebam sol direto. Outra planta que não dá trabalho e vai deixar a sua casa mais aconchegante é o bambu da sorte. Ele é tão prático que nem precisa de terra, pode ser cultivado diretamente na água. Ah, inclusive a jiboia que eu falei anteriormente também tem essa característica. Ela se desenvolve muito bem quando é cultivada somente na água. Voltando para o bambu da sorte, essa é uma planta que dura muitos anos e prefere ambientes sombreados. Por isso ela vai ficar linda dentro de casa, no escritório. Só não esqueça de trocar a água com frequência. Uma outra planta linda e fácil de cuidar é a pacová, que também não precisa de rega com frequência. Ela tem uma folhagem exuberante e muito resistente, e é ideal para ambientes internos e sombreados. E para fechar com chave de ouro, a Asplênio, que eu também já garanti a minha. Essa planta é considerada uma prima da samambaia. Ela também tem essa folhagem resistente e tolera regas espaçadas. Mas eu tenho uma dica: ela fica ainda mais bonita quando a terra permanece úmida e se você borrifar água nas folhas, principalmente nos dias mais quentes. Cuidados simples e que não vão tomar muito seu tempo nem exigir esforço. Eu duvido que depois desse vídeo você não vai querer ter uma plantinha em casa. Se você gostou dessas dicas, deixe seu joinha aqui embaixo e se inscreva no canal, porque aqui tem dica boa toda semana. Te espero na semana que vem, na quarta, às 20 horas.